Gente, estamos aqui hoje, gente, fazendo mais um review de uma mochila tática. Em algumas plataformas, gente, ela é chamada de floresta camuflada. Em outras plataformas, gente, ela é chamada de verde camufrada. Gente, ela é composta de couro D600. Lembrando, gente, quem quiser adquirir essa mochila, vai lá no meu QR Code ou entra no meu link. Para mais detalhes, gente, meu fornecedor entrega até com uma semana, depende da disponibilidade de cada estado. Gente, lembrando, me segue nas plataformas, comente nas minhas plataformas. Lembrando, gente, adquira o produto da mochila.